Fala pessoal, aqui é o Helder. Eu sou Yasmin. A gente é de Três Marias, da pousada Morada do Azul. Nessa quarta-feira a gente vai estar participando da live do nosso amigo PG no canal Espaço Pesca. Quarta-feira, que vai ser dia 27 agora, 8 horas da noite, tá, galera? Pessoal, pode entrar lá para tirar dúvida com a gente da nossa operação aqui. Tucunaré Azul, pode perguntar, que o Helder é nosso guia aqui da pousada e a gente está te aguardando. Valeu!